Tá falando o BJ! Então, galera, hoje a gente está aqui no nosso Explain, queridão Explain, né, galera? Então, beleza, a gente vai, né, fazer aqui a viagem de novo, né? Não sei quem que assistiu aí, mas tomara que ninguém, porque foi horrível. Não deu certo, tá ligado? Então, pessoal, vamos tentar, né, aí. Garita está de noite, por isso que a visão está noturna, beleza, galera? Então, bora lá começar, então? Hã? Pra não enrolar, vamos parar de enrolar aí. E bora começar aí. Ó, já está aqui no interior do avião, então. Deixa eu só arrumar aqui o Spotify pra vocês. Beleza. Então, galera, eu estou voando vou voar na Natura Airlines aqui pela Natura Airlines, Virtual Airlines, beleza? Quem quiser assistir, quem quiser entrar aí na Natura Airlines, é só entrar no site aí que tá na descrição aí da live. E é só ir lá se inscrever que os caras aceitam de boa, eles têm todo o suporte lá da Natura, então. Beleza, galera? Bora lá então, vamos começar, né? Ligando a bateria, emergency lights. Colocar aqui em alto, ligar uma bomba aqui, né? Vamos colocar aqui no 9, no 9, e aqui. Aqui tocar no orelha. Aqui colocar na sopa. Beleza. Vou colocar aqui também. Beleza. Vamos colocar aí tudo lá, vai ficar brilhãozinho. Beleza. Vamos vir aqui fazer o teste da Field e pegar a fala da Field aqui. Beleza. Beleza. Podemos colocar Field 1 aqui. Vamos ver aqui se a live tá rolando de boa. Quem tá chegando aí vai já compartilhando aí live, tá, pessoal? Pra gente ter bastante gente aqui. Então, bora lá. A gente já está pronta aqui. Só esperando um pouco mesmo. Vendo aqui se foi. Aí. Beleza, já podemos tirar aqui a visão noturna. Aí, ó. Bem mais bonito, né? Beleza, então, galera. Bora vir aqui. Só fazer um plano pushback, beleza. FMC, vamos vir aqui. Vamos colocar na gasolina aqui. Move. Foi 300, 27 graus takeoff, Fast 5, CG 24, aqui a gente tinha os 3, vamos vir aqui no D4, então vamos selecionar aqui. E a 06 aqui.
fez. Vamos pegar aqui já o resto. Vamos pra... Depois pra jeans. Let's see. Beleza, tudo beleza. Perfeito. Beleza. E vamos dar start aqui na Fiona. Só clicar aqui nas coisas que eu sei. Dois, três. Beleza, eu tô ligando aqui no galera live, a gente poderia ver o lights. Vou pegar aqui colocar o ar-condicionado para os nossos passageiros. Ficar aqui para eles já poderem entrar. Não sei porque as portas. Tudo bem. Enquanto eles estão lá, né? Deixa eu colocar aqui a carta que são eles. Beleza, vou deixar aqui pronto. Aqui. Eu passo a minha aqui da P1. Beleza, podemos fazer aqui o teste. Está funcionando tudo. Tá, beleza, a gente já pode colocar aqui. Gate rate is 400. Opa, 300, desculpa, pessoal. Aqui também. Beleza. Deixa eu entrar agora que eu não esqueci, né, que eu falei que ia ficar naquele chat aí na descrição, então aí, quem quiser entrar, pode entrar. Tá, beleza, já podemos vir aqui. Yeah,
Podemos colocar flaps 5. Será que consigo soltar uma câmera aqui? É, não consegui. Não, tudo bem. Eu esqueci aqui de mandar. Ali eu tenho um 737 também, minha linha ali. Dar um tchauzinho pra ele, né? Vai ser ele parar lá. Tá, já podemos começar nosso amor aqui. Tchau, falou aí. Até a próxima. Então, beleza, quando vai andar.
só, beleza? Vou parar aqui. Olhei aqui os FN. Não, eu tô trato. Esse aqui. Transformando churn. Agora a gente liga os likes, depois o de likes. Throw on. E manda aqui. Já me prepara aqui pra mandar. Cola. Beleza, aqui tá. Approaching 2, 4. Beleza. Approaching runways. Um pouquinho mais de potência para andar um pouquinho mais rápido. Vamos ver se tá tudo certo. Aqui eu tô lá, beleza. Tá belezinho. Vamos ver se chega alguém na live aí. Ninguém mais. Tá de bom. É que eu quero pousar assim. Beleza, não vai precisar mais dessa carta.
certinho. Podemos colocar aqui. 50% do motor, vamos ver, chegou já 50. Chegou. 75. Beleza, chegou. 100. Mara lá então. Eira nai. Passo. Beleza? Tudo de bom. Decolagem realizada com sucesso. Foi mal pela decolagem, acho que não apareceu a câmera aí, foi mal. Deixa eu tirar agora ela pra não atrapalhar vocês. Tá, beleza. Flaps off. Tá tudo certo. Beleza, 10 mil pés. Então, vou pegar a galera lá. Vamos pegar aqui a nossa chegada. Pela 7, 309.
Boa, Glasgow Games. Boa, boa. Vai, vai. Nice and clean.
Chegando aqui, tá. Chegou. Beleza, vamos ver aqui quanto tempo eu devo. Vamos ver quanto que tá, 154 milhas de tempo aqui. Tô marcando aqui já. Já estamos 14 minutinhos voando aqui. Tem 34 online aqui. Beleza, perfeito. Tá de boa. Recebe a pista, você está vindo agora?
colocar aqui 2.000 pés. Agora é só esperar, né, galera? Ai, ai. Thank you.
Dun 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 dun. Vamos já começar aqui a descida então, 17.400. Chama meu
Dá pra ver hoje, ó. Vou colocar a visão no motor. Mesmo na visão noturna, só dá pra ver um pouco, ó. Pum, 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 pum. Estamos a 30 minutos e 50 segundos voando aqui, beleza, galera? E 52 minutos, né, aqui.
Beleza, então beleza, mano. Beleza, beleza, beleza. Beleza, beleza, pessoal. Uhul! Não joga copo que daqui a pouco eu vou pousar, então espera aí. Falou. E aí? Boa. E aí, Klaus, bom? Boa. Ei, Klaus. Klaus começou a voar no Prepare? Começou. Ele comprou? Ou ele tá com pirata? Fala aí, eu vou ter que ir lá na outra cá que eu falei que eu ia lá. Opa, foi mal aí, galera.
Beleza, mano. Já a gente já tá chegando. Tá. Pelo jeito. Né, pessoal? Parará. Touch dun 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 dun. Quanto que é pra próximo 4.000 pedras?
Baby. Opa, desculpa aí pela batida de novo. Deixa eu colocar. Aí, agora sim. Beleza, já estão chegando. Que mais de volume, né? Pra ficar mais alegre. Deixa eu colocar aqui pra nós, pra vocês verem, né? Será que já realmente tá descendo? Não dá pra descer. Já percebeu que a cada dia que passa, nós estamos num mood diferentão? E que às vezes, a nossa vida parece que virou um meme? Foi pensando nisso que a Maísa, junto com a Coca-Cola, criou mais uma playlist pra você dar um gás no seu mood do dia. É a playlist Minha Vida Virou Um Meme by Maísa. Com músicas pra quando você estiver plena, de bode, sem tempo e muito mais. É. Então aumente o som e dê um gás no seu dia. Coca-Cola, sinta o sabor.
Senhores passageiros, o que, que é isso? Tá falando aqui é o piloto, comandante piloto aqui, Carlos. Então a gente é da Natura Airlines, então muito obrigado pela presença aí da Natura Airlines. Então galera, pessoal, a gente já está diminuindo aqui para 4 mil pés, tá bom? E, então a gente vai já ingressar para a final do Carapouso, ok? Em Belém. Beleza. Vou iniciar uma gravação aqui também, por causa que eu quero postar no meu canal Esposo. Todos Esposo agora, que eu vou fazer aqui em live, beleza? Fala aí galera, aqui quem está falando Pedro de Gaming, do canal Pedro de Gaming, né? Hã? Então galera, hoje a gente vai fazer aqui a aproximação, a gente está fazendo, na verdade, aqui a aproximação em Belém, beleza galera? E então a gente sai em live aí ao vivo sempre, toda a aproximação provavelmente vai ser ao vivo, tá? E a gente está aqui pela Natura Airlines, tá? Ai, eu me esqueci aqui, galera.
sabe o que é aqui? Deixa eu ligar aqui as lounge lights. Aqui, ó. E aí, me esqueci. Aí, beleza. Vou fazer aqui a curva pra ingressar aqui. Nossa, eu esqueci de selecionar o ILS para ser final top 3. Ah, já tá selecionando. Beleza, de boa. Então, já não é aqui. Mandar aqui. Final. ILS Exo. The Running. 06. Aproveite aqui. Flap 1. Flap 2, flap 5. Beleza. Vou manter aqui no flap 5. A pista lá na frente, pessoal. Aqui, ó. Flaps 10. Flaps 15. To take it to. Baixa pra 180. E vamos baixar nosso trem de pouso. Beleza. Lane lights off, taxi running on. Beleza. Voltagem start final P1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125
dois, três. É, tem que esperar um pouco. Peraí, vamos ver se agora. Então vamos esperar um pouquinho pra pegar ela. Estamos chegando, né? Flaps 25, flaps 30, flaps 40. Beleza, beleza, então chegando. Beleza, tá chegando. Mama pose, que merda. Podia ter dito bem melhor. Beleza, foi isso, galera. Obrigado por assistir aí. Beleza, pessoal da live. Volta aqui, então. Vou fazer aqui a backtrack.
Beleza, estão chegando. Beleza, vamos liberar aqui. Cinquenta e dois minutinhos de voo. Aqui não sei a Cars marca uma hora, beleza. Tá. Não foi um pouso bom, não gostei. Posso melhorar muito. Essa pista era muito boa de pousar, porque ela era grande, mas né? Vamos lá, estamos se acostumando aí. Com leme carga transforma stand by and lights off. Tá vendo aí? Off, off. Beleza, vamos vir aqui nesse primeiro gate aqui. Ah, não, não é aqui não. Tá. Errei. Aqui é o cargo terminal.
Beleza. Beleza, pessoal, vamos fazer aqui os cortes de motores. Motores 1 e 2 cortados. Aqui, off. Beleza. Aqui, off, off. Off, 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 off. Beleza, galera. Obrigado por quem assistiu aí a live. Muito obrigado mesmo. Até a próxima e a gente já vai se falar mais. Até amanhã. Falou!